tudo bem? Bem-vindos de volta ao canal. Tenho aqui pra vocês hoje um tema que faz tempo que eu não faço, mas é um tema que eu adoro fazer. A gente já tem até, eu acho, uma playlist. Se não tiver, vou providenciar. Dá uma olhada nas playlists do canal, porque eu vou deixar prontinha pra vocês. Porque é um tema que, além de eu sentir que vocês gostam, eu amo. Eu tenho, basicamente, uma coleção só deles. São os cheirinhos de princesa, né? Como vocês estão vendo aí. E hoje eu selecionei uns que são acessíveis, gente. Não são caros. E o mais importante, eles duram o dia todo. Então, vem comigo nesse vídeo e vamos conhecer esses cheirinhos de princesa. Vou começar com esse bonitinho, que é o da Delicad. Ele chama Love, gente, dessa coleção Butterfly. Eu até tô com eles aqui, ó. Eu recebi da marca, não sei quem lembra, mas foi um recebido de alguns tempos atrás. E eles me mandaram essas miniaturinhas. E, gente, eu achei eles muito cheirosos e eu verifiquei no site e vi que são bem baratinhos. Eu só não sei se vende a miniatura assim sozinha ou se sozinho ele é no frasco grande. Mas esse que eu tô mostrando pra vocês é uma miniatura. E o Love, ele tem um cheiro inspirado no Fantasy, da Britney Spears. E aí talvez você fale, mas o Fantasy não é de princesa. Porque o Fantasy, ele é mais gourmand, ele é bem docinho. Só que essa versão deles, Love, ele é muito fresquinho, gente. É um cheirinho muito gostoso. É como se fosse, assim, um body splash do Fantasy, sabe? Com o mesmo cheirinho adocicado, mas com mais frescor, mais delicadeza, uma sensação mais suave. Então ficou numa pegada princesinha, menininha, né? Estilo patricinha também. E olha só que fofurinha que eu vou mostrar pra vocês essa tampa. É muito gracioso, né, gente? Pra quem gosta de colecionar também pelo frasco, eu achei muito bonitinho. E me surpreendeu porque é um cheiro que parece tão levinho, parece que o vento vai bater e vai levar. Mas ele é seguro, ele é persistente, tá? Então ele consegue deixar aí uma bruma perfumada ao teu redor por bastante tempo. Gente, quando eu falo dia todo, claro que não são 24 horas, mas assim, o teu compromisso, né, geralmente a gente sai de manhã, volta no final da tarde e ele resiste, então pra mim isso foi uma grata surpresa, achei muito cheirosinho, gostoso, suave, delicado e aguentou bem o rojão. Então ele é a minha primeira opção pra vocês, tá? É o Love da Delicad. Próxima é da Avon, Surreal Dreams, um dos últimos lançamentos deles. E eu vou fazer aqui uma homenagem à Fernanda, que sempre comenta aqui no canal, sempre manda um oi, Su. Então, um beijo, Nanda. Obrigada pela tua companhia e participação. E ela tava me perguntando essa semana o que eu achava do Surreal Dreams. E eu até já fiz resenha dele, mas eu não fico comentando tanto, né? Então, vou falar um pouquinho mais dele pra vocês, tá? Minha luz hoje tá ruim, mas ele é bem bonitinho, gente. Tem um degradê aqui desse vermelho, parece uma gotinha, né? Eu acho ele bem bonitinho, bem surrealista mesmo, como a proposta do nome dele. Agora, sabe qual é a vantagem do Surreal Dreams? Eu acho que vai agradar um público, assim, bem amplo, porque ele não veio nem com aquela pegada muito verde, muito cítrica, também não veio atalcado, não veio muito doce. Eu achei que ele tá numa pegada gostosa, gente. Tá numa pegada princesa, mas ele tem um cheirinho, assim, mais adulto, por exemplo, do que o Delicad que eu mostrei, que é mais menininho, a princesa mais jovial. Aqui é uma princesa mais adultinha, indo pro trabalho, indo pra faculdade. Super me lembra minha época de faculdade. Não que eu tivesse, né, porque ele nem existia. Mas os cheirinhos que eu costumava sentir nas minhas amigas. Um cheiro fresco, adocicado, mas com floralidade. Um cheiro, assim, jovial, né? Que lembra quando a gente é menina. Me lembra essa sensação. Achei bem gostoso. Ele tem uma vibe também azedinha, que é suculenta. Cheiro de fruta fresca, de natureza. Gente, é bem gostoso. De verdade. Peguei aqui a pirâmide pra gente ver. Ó. No topo tem morango, pera e bergamota. No coração, jasmim sambá, que ele é um pouco mais adocicado, menos cremoso do que... É um adocicado puxando para frutas vermelhas, diferente do jasmim... acho que é jasmim manga que chama, né? Que é aquele amarelinho, que tem uma pegada, assim, mais para as frutas amarelas, né? Aqui é mais puxadinho para frutas vermelhas. Tem mimosa, essa eu não conheço, é bem famosa. É açúcar mascavo, cedro e almíscar. Tem frescor? Tem. Tem um toque amadeirado? Também. Mas é um toque amadeirado bem discreto, que me lembra até aquele toque amadeirado que tem no Boticário, que fica só no finalzinho da pele, mas não deixa no rastro dele um cheiro amadeirado. Por isso que pra mim ele continua sendo menininha, né, princesinha, mas com esse toque assim, beirando ali a sensualidade. Um rastro muito gostoso, gente, que vai deixar você se sentindo cheirosa o dia todo, tá? Embora não seja a melhor fixação do mundo, borrifa bastante na roupa que vocês vão sentir
vestígios dele também no final do dia. Pelo menos comigo a experiência tem sido essa, tá? Quando eu borrifo bastante na roupa, no uniforme, quando eu volto à noite, eu sinto que ele ainda tá comigo. Esse daqui eu recebi da Laura, nossa parceira aqui do canal. Então, se você não tem consultora Avon, quiser comprar algum produto da Avon, pode entrar pelo link da Laura e ter 15% de desconto na primeira compra. O link dela tá aqui na descrição. Esse aqui eu vi essa semana que entrou em promoção, embora a Renaudet não seja aí a melhor nas promoções. As promoções deles geralmente é pouca coisa de diferença, né? E eu sei que vocês reclamam muito dos valores da Renaudet. Realmente, gente, Renaudet e Mahogany são marcas que têm poucos produtos acessíveis. Não é nem que eles sejam mais caros do que outras marcas, porque se a gente for olhar, é meio padronizado, né? Toda marca tem aquela linha mais cara e a linha mais acessível. Mas a Renaudet e a Mahogany, eles têm poucas linhas acessíveis. Mas tem também, né? Então é nesse que a gente vai se apegar. Ó, esse é o Joyful, e apesar dele ter toda essa pegada teen, eu não sei se ele ainda tá vindo, mas ele vem nessa latinha aqui, ó, que na verdade não é de lata, é de papelão, mas parece uma latinha, e ela é toda fofinha, dá pra gente personalizar, enfim, é um ótimo presente pra adolescente. Mas não pense que a fragrância dele é só pra adolescente, gente, porque é um cheiro forte, gostoso, que fixa bem, tem uma sensação fresca, tem um toque de lichia, tem um cheiro de frutas vermelhas também, mas me lembra muito lichia por conta desse... Ui, meu olho. Por conta desse azedinho. E tem uma sensação de floralidade delicada, né? Que é o que faz essa pegada princesinha. Vou chorar. Caiu no meu olho. Que é o que faz essa pegada princesinha, tá? Mas, de verdade, é um dos perfumes que eu sinto mais cheiro... assim, de suco natural. Parece que eu tô diante da fruta batida, da fruta espremida, só que não tá tão adoçada. Ele não é tão doce, tá? Na verdade, ele não é doce, não acho ele doce. Eu acho ele azedo, azedinho, com muita fruta e floralidade, mas não acho nada que é açucarado. Talvez, se você não gosta de perfume doce, você vai gostar dele, porque é mais uma sensação... suculenta, né, do que propriamente docinha. Mas é uma pegada delicada, feminina, meiga, que pra mim é perfume de princesa, né? Tem essa pegada do cheiro feminino. Muito gostoso também, com certeza você vai gostar do desempenho que ele tem, tá? Exala e fixa como perfume caro, como parfum. E olha só, com essa pegada teen, né, menina? Esse também eu conheci com a Emily, minha consultora amiga, parceira, na verdade... Eu tenho até um recado depois no final do vídeo, então fica até o final que eu vou te contar uma novidade legal da Renaudet. E se você quiser conhecer, aproveita para deixar o número da Mili na tela para você, tá bom? Ela atende pelo WhatsApp e vende para todo o Brasil. Gente, esse aqui eu vou aproveitar para contar que tá numa promoção muito top. Tá R$34,90 no site da Drogas Raia. Deixa eu confirmar se é Drogas Raia, peraí, para não falar besteira. Mas eu acabei de ver aqui, ó. É Droga Raia, tá? Gente, olha só, R$34,95. Essa linha, parece que todos estão, tá? Isso mesmo. Não, o Rosé em Paris tá R$39,99, que é esse que eu vou falar. Os outros dois são R$34,95. Diferença pequena, mas tá aqui, gente, no site da Droga Raia. Claro que vai ter um fretezinho, então a gente também tem que ver se vai valer a pena. Mas na época, cosméticos tá R$56,90, por exemplo, e também tem frete. E deixa eu contar pra vocês que as duas estão dentro do Cuponomia. Então, se você ainda não conhece, é só entrar pelo link que eu tô deixando aqui na descrição desse vídeo, fazer o seu cadastro certinho, direitinho, e aí entrar no site, pesquisar uma dessas lojas ou qualquer outra loja que você queira comprar online. São mais de 2 mil lojas cadastradas, e ativar o cashback, gente, que é dinheiro de volta na sua comprinha online. Então, é muito simples, tá? Pesquisou a loja, ativou o cashback, viu se tem cupom de desconto, é só esperar, vai ser redirecionado direitinho, vai fazer a sua comprinha e no final vai ter dinheiro de volta para você resgatar. É muito bom, gosto, indico muito Cuponomia. E quanto ao meu Rica de Marré, que eu tô com ele aqui na mão, posso dizer para vocês que esse Rosé em Paris é como se fosse uma versão do 22 VIP Rosé, mas eu acho mais tranquilo, né, e mais adocicado, mais suave, por isso que ele tem esse quê de princesa, menina moça. Eu acho ele bem cheiroso, mas ele tem um patchouli bem vibrante. Tem que gostar dessa nota, porque pelo menos no começo assusta muito. Depois, durante o dia, fica mais tranquila. Mas de cara, assim, é um patchoulizaço. Então, olha, gente, temos pimenta rosa, pimenta preta, champanhe, lichia, rosa, frésia, esse patchouli, sândalo e baunilha. Não fica propriamente amadeirado, como eu sinto o 22 VIP Rosé, porque até ele é só uma...
É só um perfume que lembra, né? Não é uma inspiração e nem nada assim assumida. Mas eu acho que tem um quê? Por conta do champanhe, por conta desse fundo amadeirado. Agora, assim, nesse momento, ó, que o patchouli já deu uma sumida, começa a reinar essa similaridade muito forte com o Tianqiu VIP Rosé. Eu acho que vocês vão gostar. E ele tem uma fixação muito boa, tá? Então abre com bastante frescor, citricidade, vai ganhando um adocicado, né? O patchouli vai amansando, vai ficando ali realmente de fundo. E a gente vai sentindo as outras notas. Essa floralidade dele com esse toque azedinho, levemente verde, fica tão confortável, tão chique, tão elegante. Ele chama Rosé em Paris, mas facilmente poderia chamar de elegante em Paris, porque é um cheiro que me remete a essa pegada, essa vibe, assim, de elegância, sofisticação. O Junco tava paradinho aqui, fazia muito tempo que eu não pegava nem para usar, nem para fazer conteúdo, nem nada, que é o Intense Gloss do Boticário. E aí, gente, fazendo aqui a minha usual, né, habitual, faxininha, limpando, eu peguei ele para limpar e senti que ele tava com líquido muito escuro, tá? Quem já viu ele na loja já viu que o líquido dele é bem clarinho. E ele tá extremamente escurecido, então eu pensei, gente, será que ele deu uma encorpada? Será que ele tá mais forte? Aí peguei pra usar. E sim, ele tá bem forte. Eu usei em casa, né? Porque essa última semana eu tava me recuperando de uma gripe bem chata, bem forte, tava bastante fanha, né? Então eu tava usando perfume só em casa, porque eu não tava saindo, gente. Tava esperando me recuperar, né? Até porque a gente fica com a imunidade baixa, no meio de tanto, tanto vírus novo que tá aparecendo por aí, é melhor a gente evitar se expor. Então, já que eu tava de férias, fiquei só no ócio, e aí peguei o Intense Gloss pra usar. Olha, ele continua com a mesma saída, que me lembra cheiro de xarope. Até intensificou, tá me lembrando agora o cheiro de Biotônico Fontoura. A saída dele é muito ruim, gente. Eu não gosto, tá? Se eu fosse provar esse perfume hoje, na saída dele eu não compraria, porque o cheiro dele é muito ruim. Cheiro de ferro, cheiro de xarope, sei lá. A saída dele é muito estranha. Eu costumo falar que é cheiro de remédio. Mas ela passa, né? Só o vento ruim, ela passa e aí ele vai ficar bem gostosinho, vai ficar nessa pegada de princesa. Deixa eu falar para vocês, eu indico esse perfume? Não. Eu indico que você conheça, porque aí de repente na sua pele, vendo a evolução, você pode vir a se interessar porque ele é relativamente baratinho. E agora que ele está encorpado, menino, está com a fixação muito boa. Ele era quase perfume Doril, passou, sumiu. Agora ele tá com a fixação legal, tá? Então ele envelheceu aí com essa vantagem de tomar corpo. Olha, gente, vamos entender aqui por que que essa saída dele é tão horrível. Ele tem no topo framboesa, laranja e toranja. Eu acredito que essa framboesa não está de uma maneira muito refinada, nem de uma maneira muito natural. É ela que está me lembrando essa coisa de xarope, né? Assim, de cheiro de bala. Então eu acho que é essa framboesa que está estragando aqui a saída dele. Só que a gente não sente só na saída, não. A gente sente cheiro de framboesa durante toda a evolução, mas o cheiro de xarope ficou só na saída em mim. Depois a gente tem leite, violeta, pera, lótus, osmanto, jasmim, lírio do vale, sândalo, baunilha, fava tonka, madeira de cachemir, almíscar e cedro. Gente, eu não sinto nada de rastro amadeirado nele, mas nada mesmo, tá? Também não consigo perceber. Eu acho que essas madeiras estão só fortalecendo algumas outras notas de base. Mas no geral é bem docinho, frutas vermelhas, com leve toque aveludado, talcadinho aqui dessa violeta, a gente consegue perceber. Com um cheiro bem docinho, bem estilo menina meiga delicada. Aqui, gente, pra mim a saída dele tem cheiro de chiclete Ploc, que é o Rebecca Bravanel. Eu acho que é tradicional, gente. Porque não tem nenhum sobrenome. Eu acho que é só a Rebecca Bravanel, deve ser o primeiro, né? O meu é a miniatura de 25 ml. E ele tem muito cheirinho de chiclete Ploc. Na hora que explode, é cheirinho de chiclete, depois já muda, tá? Então é só a saída com esse cheirinho de chiclete bem gostoso. Aí a gente começa a sentir aquele cheirinho de frutas vermelhas. Só que não fica essa coisa assim das frutas vermelhas meio industrializadas, meio plastificadas. Ele é até bastante gostoso. Depois vem uma união de notas florais. E aí eu sinto como se tivesse uma peônia, uma rosa, como se tivesse, deixa eu ver, essas flores mais levinhas assim, uma frésia. Sabe? Ele não tem nada muito intenso, ele é todo levinho e extremamente fresquinho. Eu diria até que ele tem aquele almíscar branco, que é mais meigo, né? Mais delicado, não é tão intenso, porque ele tem muita suavidade. E o cheirinho das frutinhas, lembrando essa coisa de chiclete, balinha. Eu vi algumas pessoas comparando ele ao Florata Cerejeira em Flor, mas não acho que pareça não, gente, tá? De repente, assim, mesmo estilo, mesma vibe, mas não acho que pareça. Acho bem menos doce, bem mais princesinha.
bem mais delicadinho. E outra coisa, ele também não é um desses perfumes que fixam muito. Porém, agora que tá mais encorpadinho, tá mais velhinho, mais paradinho, ele resiste bem longas horas, tá? Então agora ele tá chegando até umas 6 horas, o que dá pra gente contar, levar em consideração como se fosse um dia de trabalho, pelo menos um meio período, pra quem trabalha meio período. Mas ele é tão pequenininho que compensa levar na bolsa, né? Só a gente fazer as contas e ver que sai baratinho. Lá no site vocês encontram a 15, 20 reais. Tem código de consultora pra vocês também darem uma moral aqui pro canal se forem comprar pelo site, tá bom? Então, gente, esse também tá bem gostosinho, tá? Se você curtir essa pegada de perfume fresquinho, limpo. A Jequiti tem muita miniatura legal, né? A gente até andou falando sobre isso esses dias. Gente, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Vou ficando por aqui. O batom que eu tô usando é o Pimenta, dessa linha Color Trend. Esse aqui, ó, tá? Color Trend Matte. E eu acho ele muito legal. Bonito, né? Agora eu vou falar pra vocês que esse desenho aqui deu um trabalho pra fazer hoje. Que eu até acabei com a ponta do batom. Porque eu não tenho lápis de contorno, gente. Eu até tenho, mas uma cor muito escura. Então, pra esse tom, não combinou, tá? Eu falei que é o Pimenta, né? Então, também fica aí uma opção bacana pra quem quiser conhecer maquiagem baratinha da Avon. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo bem grande e carinhoso. Até amanhã, se Deus quiser. Não deixe de curtir esse vídeo pra que ele seja entregue pra você e você tenha mais conteúdo aqui do canal também, tá bom? Até amanhã, se Deus quiser. Tchau, tchau.